Ok. É só manter a calma, vai ficar tudo bem. Até parece que algo pode dar errado, é normal ficar nervoso. Ok, aqui vamos nós. Sim, mãe, eu peguei o celular. Sim, mãe, eu também peguei o protetor solar. Mãe, porque eu ia precisar de uma cueca extra. Ok, mãe, qualquer coisa eu te ligo. Tudo bem, mãe, eu vou tentar fazer amigos. Ok, agora sou só eu. É só você. Tantão, mas não é querendo ser mal, mas você ouviu minha mãe. Eu preciso fazer amigos de verdade. Que dizer, fazer amigos humanos vivos. É que imagina se as pessoas souberem que eu vejo fantasmas. E alguém ouviu, eu tô vendo fantasmas aqui nesse lugar. Talvez eu esteja ficando louco. Nesse lugar eu tô meio perdido, procurando fantasmas. Eu juro que eu não tô louco. Mas será que esses fantasmas são reais ou são apenas contos da fogueira? Beleza, pior do que tá não piora. Tantão, sai daqui antes que eu me encresce por sua causa. Tá tarde demais. Que maravilha. O que foi aquilo? Aquilo o quê? Aquele pulo. Você sentiu um calafrio ou só não se dá bem como o sol? Não, eu apenas achei que era para andar pra frente. Tantão, desculpa se eu te magoei. Moleque, por que você tá falando sozinho? Escuta, por favor, só não me chama de maluco mais. Eu tô falando com fantasmas. Tem fantasmas espalhados aqui nesse lugar. Talvez eu esteja ficando louco. Nesse lugar eu tô meio perdido, procurando fantasmas. Eu juro que eu não tô louco. Mas será que esses fantasmas são reais ou são